As flores dos ipês cobrem os emaranhados de galhos destas árvores que são hoje o símbolo do cerrado brasileiro. Majestosas e imponentes, os ipês amarelos não conseguem passar despercebidamente pelos olhos humanos. Os ipês contrastam o verde já fosco da seca com o amarelo soberano. O período da queda das flores coincide com a floração que se inicia no final do inverno. Quanto mais frio e seco for o inverno, maior será a intensidade da florada do ipê amarelo. Em São Gotardo, a coloração das flores nesta época do ano produz um belíssimo efeito, tanto na copa das árvores quanto no chão das ruas, formando um tapete de flores contrastantes com o cinza do asfalto. Devido à exuberância do florescimento dos ipês, dezenas de poesias, contos e sonetos já foram produzidos por escritores e poetas. Citado na obra de Macunaíma, de Mário de Andrade, e em outras obras de Castro Alves, o ipê é consagrado como símbolo da força e resistência. Dotada de beleza inigualável, a floração do ipê foi traduzida em versos. Onde floristes, por seu encanto, sintetizando toda a primavera, mas tuas flores, frágeis entretanto, tiveram o esplendor de sua quimera, como um sonho ou um conto de fadas, se transformando em nívea cascata. Tuas florzinhas, em sutil balada, caíam como se chovesse prata.